é, pessoal, aqui temos... MT-07 do Pedro. Isto lixo laranja, amarelo fluorescente, já foste tu que fizeste, Pedro? Temos aqui um stickerzinho de IAM amarelo fluorescente. Temos aqui a ceninha para montar o... O coisa para limpar a corrente e para trocar a roda. Pneuzinho Michelin. Isto é Michelin? Ai não, é do Dunlop. Pneuzinho é um Dunlop Road Smart. Pá, o Pedro usa isto para dia a dia, ou seja, está ótimo. As jantes são assim, este azul metálico espetacular. Os stickerzinhos IAM e MT-07, foste tu que meteste? Está muito fixe. Aqui os capozinhos da MIV, linha completa, com coletores. O catalisador fica aqui, com a homologação, a moto passa a inspeção tal como está. Bom, tal como está, como quem diz, né? Falta ali o DB Killer. Isso é 2 minutos a montar, faz parte. De resto, está tudo origem, mesmo stickers aqui nas jantes à frente. Ah, temos aqui os refletorzinhos e tal, radiador. Esta coisinha do vento, foste tu que meteste? Tem aqui esta proteçãozinha do vento, notaste diferença? É lá, yeah. É este, isto é o... Como é que é? Team Yama Blue, não é? Iconic Blue. Temos Iconic Blue, cor muito bonita, por acaso. Isto é assim um metalizado muito suave. Isto é metalizado. Temos aqui uns espelhinhos no fim do guiador com homologação, espetacular. Manete de travão rolável. Temos aqui um USB, manete de embreagem não é rolável. Há comandos simples, puxar máximos. Depois isto há de ser máximos sempre ligados, que é sinal de luzes, que é o para se mexer com o OBD, piscas. Buzina, aqui deste lado está feito, e aqui uma ceninha para tapar os buracos dos espelhos, espetacular. Aqui com o símbolo da Master of Torque, starter, 4 piscas, acelerador, já sabes, isto é um acelerador de cabo, quadrantezinho. Já temos aqui o essencial, temos aqui quantidade de combustível, a hora, indicador de velocidade, odómetro. Conta quilómetros, conta rotações, luz de neutro, luz de temperatura de água, deve ser quando está frio, deve ter sido tempo quando está muito quente, piscas, luz do óleo, máximos, luz do ABS, luz do motor e luz da chave. No geral, ainda temos aqui o stickerzinho original, o Pedro ainda não o tirou. É a próxima. Ah, temos aqui os cogumelos RG, aqui uns cogumelzinhos muito fixe, que é para caso se vá ao chão, pá, menos sabe sempre safa aqui os espelhos e os punhos e os piscas, é para também não estar aqui a sofrer. Pá, gosto bastante do BR disto, por acaso, muito engraçado. Já era a viseira. Pessoal, desculpem lá pelo ruído do vento no vídeo, por alguma razão eu perdi a proteção anti-ruído de vento para o microfone do capacete. No próximo vídeo já tenho outra vez, tenho ali um backup, mas neste aqui ficou um pouco de ruído. Isto escapa ao Pedro! Sim senhor! Isto é merda, isto é uma decisão de escape! Vou te contar. Está fixe, está fixe. Sim, sim. Aqui fica diferente. Ali trava. É. Foi da macio, né? E ela aí está em modo dinâmico, está no modo mais duro. Estás à vontade. Estás à vontade, vê o teu ritmo. Até agora.
nível de ciclística, uma moto muito fácil, muito acessível. Suspensão a bocinhar um bocado. Mas a moto é bué da leve. Porra! Pede que esta curva, que isto é fechado. Muito mais leve que a CB. Tem o binário. Viagem, ela está a ser moto de viagem. Não sei se já está quente. Um bocado de lixo na estrada. Hã? Não é muito forte, não é muito forte. Lá, vou puxar aqui a minha luva.
ver sempre o travão na frente, para as curvas. Não consigo andar só com o travão de trás, nem algo do género. Pá, também não é mal, porque o gajo está mal habituado. Isso aí! Pataqueiro! A pescar verde! Isto a gravar ou não sei? Mas o que é que achas? Isso para o peso tem? É fácil de andar? É, para o peso que tem, digo-te, não é? Pá, lá está, sentes o peso? Pois a andar? Zero sete. Isto com o escape ficou outra moto, meu. Foda-se, metei a moto de outra vez sem o escape. Era uma moto. Agora, isto com este MIV. Foda-se. E acho que outra vez também estava bridada. Isto agora parece ter mais pulmão. Oh, já estás? Capaz.